a bela festa que nós vamos dar. A surpresa está linda e vai ser demais. São as festas que o sino nos traz. Especial, como imaginei. De roupa nova eu arrasei. Espalhando alegrias e muito mais. Com as festas que o sino nos traz. Já passou uma eternidade sem ter festa de Natal. Eu sempre quis uma festa tradicional. E esse sonho virou real. Cada um aqui vem celebrar a esperança. Thank you.
Boa noite, senhoras e senhores. O espetáculo já vai começar. Mas antes pedimos para não filmar e tirar fotos. Temos uma equipe profissional para isso. Os nossos bailarinos dançarão sem máscara, porém dentro dos camarins e dependências do teatro, pedimos a todos que permaneçam de máscara. O espetáculo Pequeno Príncipe é uma nova visão e interpretação da famosa história Le Petit Prince, originalmente publicada em inglês e francês em abril de 1943 nos Estados Unidos. O livro, escrito pelo aviador da Segunda Guerra Mundial, Saint-Exupéry, foi escrito misturando o lúdico e suas próprias experiências de aviação durante a guerra. O livro narra a história de uma criança que adorava desenhar, mas os adultos não conseguiam entender seus desenhos. Com o tempo, essa criança se torna aviador. Certa vez, o aviador sofre um acidente e cai nas áridas areias do deserto do Saara, onde é surpreendido por um menino, o Pequeno Príncipe. O jovem conta suas aventuras por outros planetas, seu amor pela sua rosa e como conheceu a serpente e a raposa. Viaje nessa aventura com a gente. Venha conhecer novos planetas e desfrutar de um maravilhoso espetáculo com muitas danças. A apresentação de final de ano do Estúdio Vivaldi é o reconhecimento de todo o trabalho de alunos, professores, colaboradores, parceiros, pais e parentes de alunos que se esforçaram para poder fazer aulas e ensaios, mesmo com todos os problemas enfrentados com a pandemia. O espetáculo é uma comemoração à vida. É a prova que sobrevivemos e não podemos deixar a arte e a cultura morrer, mesmo diante de tantos obstáculos. Dançar é a mais alta, a mais comovente e a mais bela das artes, pois não é mera tradução ou abstração da vida, é a própria vida. Harry Havelock Ellis. Certa vez, quando eu tinha 6 anos, eu vi num livro sobre a Floresta Virgem uma imponente gravura. Ela representava uma jiboia que engolia uma fera. Eu estou tentando fazer um desenho para mostrar. Abaixo da imponente gravura dizia: as jiboias engolem sem mastigar a presa inteira. Pronto. Em seguida, não podem mover-se e dormem os 6 meses da digestão. Eu refleti muito sobre isso. E fiz com um lápis de cor o meu primeiro desenho. Meu desenho número 1 era assim, ó. Mostrei minha obra-prima às pessoas grandes e perguntei se o meu desenho lhes fazia medo. Medo? Por que um chapéu causaria medo? Um chapéu? Meu desenho representava uma jiboia digerindo um elefante, é óbvio. A fim de que as pessoas grandes pudessem compreender, desenhei então o interior da jiboia com o elefante dentro, para que pudessem ver claramente. Meu desenho número 2 era assim, ó. As pessoas grandes aconselharam-me deixar de lado os desenhos de jiboias abertas ou fechadas e dedicar-me de preferência aos estudos. Eu fiz isso. Foi assim que abandonei, aos 6 anos, uma esplêndida carreira de pintor. Quando cresci, toda vez que via alguém que parecia inteligente, para ter certeza de que ele era realmente uma pessoa esclarecida, eu mostrava o meu desenho número 1. Mas sempre diziam assim: it's a hat, it's a hat, it's a sort of a kind of hat. Painted poorly, but it surely is a hat. It's a hat, it's a hat, there's no doubt of it, it's a hat. Top of popper is its proper habitat. My oh my, look at that, why this dummy has drawn a hat. It's a hat, it's a hat, if it's anything, it's a hat. It's nothing but a common Himalayan mountain hat. It's a hat that looks like down upon which someone must have sat. Not Picasso or Corot, but a very nice chapeau. Are you kidding? It's a hat, you silly brat. Every grown-up was the same. Uniformly, they'd exclaim, it's a hat, it's a hat, it's a hat. I could see it wasn't worth spending time with them on Earth. There were fewer in the sky. I decided I would fly. It's a hat, it's a hat. It's a hat. It's a hat, it's a hat,
No decorrer da vida, vivi muito no meio das pessoas grandes e isso não melhorou a minha antiga opinião. Com o tempo, parei de mostrar meu desenho e não lhes falava de jiboias, elefantes, nem de estrelas. Ao invés disso, falava de golfe, dinheiro, política, de gravatas, e as pessoas grandes ficavam encantadas de conhecer um homem tão razoável. Vivi, portanto, só, sem amigo, com quem pudesse realmente conversar. Até pouco tempo atrás, estava testando um novo avião correndo contra o relógio de Paris até a Índia. Paris chamando o voo FBDXY. Paris chamando o voo FBDXY. Por favor, responda. Aqui FBDXY. Velocidade 190. Estou 10 minutos atrasado. Ventos fortes de frente. Problemas. Perdendo altitude. Paris chamando o voo FBDXY. Especifique a localização. Repito, especifique a localização. Especifique a localização. Especifique a localização. Paris chamando o voo FBDXY. Está aí FBDXY. Responda. موقع مهرجانات.com. I must like to do something.
buena. Carneiro pra mim? Por favor. Desenhar o quê? Desenhe um carneiro pra mim. O quê? Mas... Mas como? Como você chegou aqui? E o que está fazendo aqui? Esperando que você desenhe um carneiro para mim. Não, não, escuta. De onde você veio? Desenhe um carneiro para mim. E você não sabe dizer outra coisa? É tudo o que sabe dizer? Não. Desenhe um carneiro. Quando o mistério é impressionante, não se deve ousar desobedecer. Por mais absurdo que aquilo me parecesse, a mil milhas de todos os lugares habitados, peguei papel e lápis e comecei a desenhar. Olha, eu não sei desenhar. Não tem importância. Não sei desenhar um carneiro. Só desenhei uma coisa em toda a minha vida. Isto. Quero um elefante numa jiboia. A jiboia é perigosa e o elefante toma muito espaço. Tudo é muito pequeno onde eu moro. Eu preciso de um carneiro. Você mora numa pequena cidade? Uma pequena ilha? Onde todo mundo é pequeno? Que objeto é esse? O quê? Isso! Ah, chama-se avião. Isso voa. Eu estava voando nele, mas ele quebrou. Então você caiu do céu? Isso mesmo. Você também é engraçado. Se não se importa, preferia que você levasse minhas desgraças a sério. De onde é que você veio, pelo amor de Deus? Lá de cima. É verdade que eles comem arbustos de baobá? Quem? Os carneiros. Eles também comem as flores? Comem? Quer esperar um pouquinho, sim? Eles também comem as flores? O quê? Ah! Sim, comem. Menos as flores com espinhos, é claro. Não, comem até mesmo com espinhos. Mas os espinhos as protegem, não é? Talvez de serem colhidas, não de serem comidas. Então para que eles servem? Eles quem? Os espinhos. Sei lá, espinhos não servem pra nada. São pura maldade das flores. Eu não acredito. As flores são fracas e ingênuas. Defendem-se como podem. Como enfrentariam o mundo sem seus espinhos que as protegem? Eu estou tentando fazer uma coisa importante aqui. Importante! Há milhões de anos que as flores fabricam espinhos e há milhões de anos que os carneiros as comem, apesar de tudo. Não terá importância a guerra dos carneiros e das flores?
É claro que sim. Eu, por minha vez, conheço uma flor única no mundo que só existe no meu planeta e que um belo dia um carneirinho pode liquidar num só golpe. Você acha que isso não tem importância? Imagino que sim. O que você não entende é que se alguém ama uma flor da qual só existe um exemplar em milhões e milhões de estrelas no céu, isso basta para que esse alguém seja feliz quando a contempla. Ele pensa, minha flor está lá em algum lugar. Mas se o carneiro come a flor, é para ele bruscamente, como se todas as estrelas se apagassem. E isso não tem importância? Isso não tem a menor importância pra você, não é? Eu não preciso dizer que o problema que você levantou a respeito daquela flor, a que fica na estrela e do seu carneiro, na verdade, todas as flores e carneiros são extremamente importantes. Eu não conheço nada mais importante. Bom, andei pensando muito nisso e acho que descobri uma solução que vai remover a sua flor de qualquer possibilidade de perigo. Esse é o meu plano. Mas é claro, está sujeito à sua aprovação. Primeiro, desenhar uma mordaça para o carneiro. Depois, se puder descrever o seu planeta detalhadamente para que eu faça um desenho dele, colocarei uma cerca forte em torno da sua flor. Faria isso mesmo? Quando ela apareceu pela primeira vez, eu tive medo que fosse um baobá. Mas aí ela floresceu. Numa bela manhã, na hora do sol nascer, ela floresceu. Levei água para ela. Levei todos os dias. Fiz tudo o que podia por ela. Não consegui entender aquilo. Não consegui entender a Rosa. Eu a amava, mas era tão infeliz. Nesse momento, eu comecei a perceber que não entendia nada mesmo. Então, eu decidi deixar meu planeta e sair para o universo em busca de conhecimento, tentar aprender alguma coisa.
Na verdade, não foi certo eu deixá-la, mas na época nem isso eu entendia. Era jovem demais. Está se sentindo bem? Por que não descansa um pouco? Não posso. Nossa água acabou. A menos que consiga tirar essa coisa do chão. Mas eu tiro. Não se preocupe, eu tiro. Eu não estou preocupado. É ótimo. Vamos pegar água no poço. Poço? Que poço? Bem ali. O quê? Você viu o oásis? Não, mas deve haver algum por aí. Não. Podemos nos perder e não encontrar água nem o caminho de volta para o avião. Não. Prefiro apostar no motor, que pelo menos sabemos que pode funcionar. Aonde você vai? Pro poço. Eu disse que íamos ficar aqui. Você vem? Isso é suicídio. Você não entende? Suicídio? Então talvez não tenha que encontrar a minha amiga serpente. Que conversa é essa? Não importa. Importa, sim. Que serpente? Falarei dela depois. Olha! Olha! É água! Thank you.
Você não deve esquecer da promessa. Que promessa? De fazer uma mordaça pro meu carneiro. Ah, não esquecerei. Mas antes quero saber mais sobre a serpente. Agora? Agora. Muito bem, então. Eu a encontrei numa árvore na beira do deserto, não muito longe daqui. Tem algumas colunas por lá. Foi a primeira pessoa de verdade que encontrei quando vim parar aqui. E até conhecer outras pessoas, achava que todo mundo na Terra era serpente. Thank you.
Boa tarde. Boa tarde. Ele está falando com o lado errado. Você é um bichinho engraçado, não passa de um rabo. Onde está o resto de você? Não sou um bichinho. O que você é? O que eu sou? Eu sou uma serpente. Encantado. E deve ficar mesmo. Você é frio e grudento. Obrigado. É hereditário. Poderia me dizer onde estou? Numa parte ensolarada do sistema solar chamada Deserto do Saara. O nome deste planeta é Saara? Não. Este lugar escaldante de areias cantantes é chamado de Saara. A esfera estúpida, esdrúxula e fétida chama-se Terra. Ah, bom. Achei que tinha descido no lugar errado. Oh, e desceu? Escute. Parece ser um sujeito gentil. Por que não deixa a espada e fica por uns tempos? Parece ser do tipo inteligente e sensato. Como veio parar neste lugar horroroso? Estou tentando aprender alguma coisa. Entendi, sim, senhor. Esse pedaço do espaço é um esgoto estúpido. Aqui você só pode aprender tristeza. Tristeza. No seu lugar, eu iria embora. Não posso. Meu bando de pássaros voou. E daí? Eles me trouxeram aqui. Entendo. Você tem muita sorte de ter me encontrado. Por que tenho sorte? Bom, olha... Algum dia, qualquer dia, você vai querer voltar para sua pequena estrela brilhante. E posso ter a solução. Sabe, eu tenho uma picada especial. Quase não dói nada. E posso tirar você deste lugar escasso e levá-lo para o céu maravilhoso, esplendoroso e especial.
pouco. Um momento. Devo entender que você está procurando aquela serpente para poder dar cabo da sua vida. Não posso voltar ao meu planeta de outra forma. É muito longe e meus pássaros desapareceram. Mesmo assim... Olha, escuta aqui, rapazinho. Aquela serpente envenenou você contra a Terra? Não foi pelo que a serpente disse. Ela tem preconceito conosco desde o começo do mundo. Foi pelo que a raposa disse. Pois eu vou logo avisando. Não vou permitir que ninguém envenene você. Foi bem claro? Que raposa? A raposa que encontrei depois da serpente. Ah, sei. Com certeza andou metido com uma turma muito estranha. Tudo bem, vamos ouvir. Onde encontrou a raposa? No Jardim de Rosas. Do you remember me? Let's go. I wanna do, and I wanna tag. I wanna do, and I wanna tag. And tag, and tag again. And tag, and tag. No, I wanna do tag, tag, do tag. Descobrir que existem milhões de flores iguaizinhas a ela, isso vai cortar seu coração. Bom dia. Eu me julgava rico. Achei que tinha uma flor sem igual no mundo inteiro.
Mas é apenas uma rosa comum que eu possuo. Uma rosa comum e três vulcões que batem nos meus joelhos, sendo que um está extinto para sempre. Isso não faz de mim um príncipe muito grande. Bom dia. Bom dia. Você é um príncipe? Sim, sou. Sou uma raposa? Eu tô tão triste. Vem brincar comigo. Comigo. Não. Por que não? Vai ser divertido. Cadê os outros? Que outros? Os outros caçadores. Não há mais ninguém além de mim. Por favor, vem brincar comigo. Eu não vou te machucar. Então, por que tem uma arma? Eu não tenho uma arma. Deve ter uma. É um ser humano. Eu sou de outro planeta. Existem armas no seu planeta? Não. Verdade. Tem caçadores no seu planeta? Não. Tem galinhas? Não. Ah, bom. Nada é perfeito. Vamos brincar de esconde-esconde. Não posso brincar com você. Ainda não me cativou? O que quer dizer cativar? Ser cativado. Veja se isso esclarece. Por debaixo do príncipe, você é um garoto, igual a 100 mil outros garotos. Sou uma raposa, igual a 100 mil outras raposas. Mas se você me cativa, não serei como as outras raposas. E você não será como os outros garotos. Para você, serei a única no mundo e será único no mundo para mim. Entende? Mais ou menos. A minha vida é realmente monótona. Eu caço galinhas e os homens me caçam. Eles vêm, eu me escondo, eles partem, eu saio. Só isso. Mas se você me cativar, tudo será diferente. Até mesmo os campos de trigo. Os campos de trigo? É claro. Eu não como pão. O trigo para mim é inútil. O trigo tem a cor do ouro, como os seus cabelos. Então será maravilhoso quando tiver me cativado. O trigo que é dourado me lembrará de você. Depois que cativei a raposa, ficamos juntos por bastante tempo. Mas então, um dia, eu tive que dizer adeus. Eu acho que vou chorar.
Não queria fazer mal pra você. Mas você quis que eu a cativasse. Eu quis. Então você não lucrou nada, não é? Foi tudo uma grande perda de tempo. Não. Por você ter perdido tanto tempo comigo, você me fez me sentir muito importante. Mas agora eu me sinto totalmente responsável por você. Devia ter avisado que aconteceria isso. Você se torna eternamente responsável por aquilo que cativa. Assim que ela disse aquilo, eu finalmente entendi tudo. Ela não era mais pra mim como todas as outras raposas do mundo. Eu a cativei e agora ela era única, pelo menos pra mim. E minha rosa não era como todas aquelas outras, pois foi ela que eu reguei, foi ela que eu pus sob a redoma, foi a ela que escutei queixar-se ou gabar-se. Agora era minha rosa e era responsável por ela. Somente com o coração nós podemos ver com clareza. O essencial é invisível para os olhos. Você fez.
Não. Não. Estou contente por você ter consertado o motor. Vai poder voltar para casa. Sim. Eu também volto para casa hoje. Você está frio como um gelo. Está com medo? Por favor, me deixe. Não posso. Não quero que sofra. Eu parecerei morto, mas não será de verdade. É apenas muito longe para carregar este corpo junto. Você compreende, não é? Esta parte de mim será como uma velha casca abandonada. E uma casca velha não é triste, é? Posso mostrar onde ela fica. Vou voltar pra lá agora, mas antes de partir, gostaria de te dar uma coisa. Eu só quero escutar o seu riso ainda. Você irá me ouvir rindo muito mais do que antes, porque numa daquelas estrelas estarei rindo, mas não saberá em qual delas. Então todas estarão rindo, todas as estrelas. Será como um montão de guizos pendurados em cada estrela do céu. Pronto, acabou. Onde você está? Não vou partir sem você. Ele não esteve aqui. Nunca aconteceu.
So don't keep shaking our hearts.